começou há pouco tempo aqui. Não, imagina quando falou, ah, fazia lá e pum, bateu. Aí já tinha dado um. Que naba sem internet, né, cara? O cara entra 40 quilômetros pra dentro do deserto de Saara. Sem internet. Sem internet. Não, aquele maluco de perto foi roubado lá na Califórnia, lá. Califórnia não, no Miami, né? Uhum. Cara, faz umas lives com 4K quase, ó. Vivão assim, tá vivo. Internet da lá, tá sentado, tá sentado. Olha, guria. Aquele do caiaque, tu diz? Isso. É. Não, tem essa cor aí, né? Cara, tinha uma coisa que dava dinheiro também, cara. Fazer um estímulo de pedra. É. Aí vale a pena, cara, investir num pacote bom de internet, né? Uhum. Aí, cara, olha a cor dela, coisa linda. Que coisa linda. Furacão. Vamos ver se a. Tu vai ter que levar meu cartão de memória? De acordo. E aí? Vai ter que levar meu cartão de memória, dá pra fazer um vídeo. Ué? Aprendendo com o tio Edinho. Paulada, cara. Paulada, cara. Ah, mas cartãozinho fez falta ali, ó. Na beirada, aquele mato ali, uma branquinha bem mais. Você não tá fumando? Não. Que droga, você tá fumando lá? Tô. Não sei se tá. Pô, cara, tá muito rápido. Tu viu? Achou a vovozinha. Bonito. Essa dá pra ir pra régua. Não vai pra régua, não, né? Não. Dá uns 45, ó. Não, não sei, cara, se não dá uns 50, né? Eita, rapaz, coisa linda. Olha aí, gurizada. Aí, ó, pescando com o tio Edinho. Será que o cara sabe? Tô tomando um baile aqui, ó. Aí, 72. Ai, tá mentira, né? 51. 51. 51. Uau. Uhum. 51. Aferido pelo metro. Aí, tamanho do bicho. Vê se tá pegando a minha cara direitinho, só vai. Ou não tá cortado? Tá, tá perfeito. Tá perfeito? Perfeito, perfeito. Tá pegando também a cabeça? Linda, linda, perfeita. Pá, ainda bem que tem a traíra que salvou a foto aqui, ó, a imagem. Aí? Big Snake, né? Aí é Big Snake. Nossa, que paulada, hein, Edinho? Que paulada. Aí o bicho. Caprichou, hein? Bah, pensei que não ia tirar, cara. Muita vegetação, né? Tocão, cara. Vamos voltar pra.
pescaria tava morta dentro do acorçoado, quase indo embora. Que tocão, cara, que tocão. Aí. Que traíra linda. Ó. Naquela brecha de tempo, ela... Pã. Olha quantas traíras batendo naquele canto ali, cara. Olha quantas arremessas dele ali. Era pra ti.